Um acidente de trânsito foi registrado na tarde desta segunda-feira aqui na cidade de Rolim de Moura, na Avenida 25 de Agosto, esquina com a Rua Corumbiária. O condutor de um dos veículos informou que estava vindo pela Avenida 25 de Agosto, sentido a rotatória. Quando dado momento o sinal fechou, ele freou o veículo. O condutor da motocicleta CG Fan não percebeu, acabou batendo na traseira do seu veículo e acabou atingindo a caminhoneta Hilux que estava ao lado. O corpo de bombeiro compareceu ao local, fez os trabalhos de praxe e encaminhou a vítima para o hospital municipal. O condutor da motocicleta estava com arranhões no queixo, algumas escoriações leves, mas foi encaminhado para o hospital municipal. A polícia militar também compareceu aqui no local, está controlando o trânsito na Avenida 25 de Agosto.